E aí, pessoal, tudo bem? Tudo certo com vocês? Eu, professor Leandro Antunes, venho aqui hoje fazer o lançamento dessa mentoria que vai ajudar a você a realizar um grande objetivo, que é fazer com que você passe no próximo concurso do Corpo de Bombeiro Militar do Distrito Federal. Tudo bem? Avise as pessoas que nós chegamos, porque nós vamos passar aqui agora muitas informações importantíssimas para você, tá bom? E é interessante aí ver quem tá aí, a Francine, boa noite, quem mais? Gabriel, Alexander, Ninja ABS, Vigílio, quem é que tá mais com a gente, hein? Quem é que tá com a gente aqui, ó? Eduardo tá aí também, quem mais? Quem mais? Quem mais? Avise os amigos que a gente começou, hein? Que a gente começou aqui e vai ajudar vocês a explicar um pouco como é esse acompanhamento de estudos e algo que talvez você não sabe como a gente vai proceder, beleza? Queria que você já verificasse essa situação, ó. Eduardo, Gabriel tá aí, quem mais? Quem mais? Quem mais? Quem mais tá aqui? Quem mais? Quero saber mais aí. Eduardo, tem dois Eduardo aí. Quem mais? Importante aí vocês avisarem. Mainara, seja bem-vindo. Emily Vieira. E olha, interessantíssimo, hein? Atentos aí, Bruno Lopes. Vai colocando aí os nomes aí para que a gente converse um pouquinho. Muito importante mencionar para vocês. Nós fizemos uma pré-venda. Pré-venda antes desse lançamento. Aonde que eu estou querendo chegar? Nós já vendemos mais da metade das vagas dessa mentoria da primeira turma. Por quê? Essa primeira turma, nós queremos 50 vagas. E dessas 50 vagas, mais de 30 já foram vendidas. Então, é muito importante passar isso para você, para que você sane as dúvidas, para não ter erro em relação à aquisição ou não desse acompanhamento individual. Tá bom? Para quem não sabe, eu sou o professor Leandro Antunes. Eu dou aula de Direito Penal Militar e Processo Penal Militar há mais de 20 anos em concurso público. E acompanho individualmente os estudos dos alunos em, atentos, há mais de 10 anos. E faço principalmente na área policial. E decidi vir para esse concurso do bombeiro depois que nós tivemos um grande êxito no concurso de bombeiro do Goiás, que nós aprovamos o quê? Mais de 20 pessoas de 30 que acompanhamos. Então eu falei, cara, vou mexer com essa parte, vou entrar com tudo e motivado para quê? Para que a gente possa ajudar vocês nesse concurso que, ouso dizer, uma das melhores profissões que temos. Tá aí também o professor Rodolfo Falqueta, o Rodolfo F aí, que vai estar com a gente nesse projeto do início ao fim, e esse é um grande diferencial que nós vamos passar aqui, beleza? Tranquilos? Eu vou começar e aí a gente vai falando. Já recebi a informação aqui também que essa live ficará gravada. Para quê? Para que você possa compartilhar depois e possa dar pause nas dúvidas aí. Vamos para cima, vamos com tudo, se liga aí, toca na tela, vai! Então hoje, nesse dia de hoje, dia 4 de outubro de 2023, estamos lançando a mentoria para o concurso, para o próximo concurso de bombeiro do Distrito Federal. Antes de mais nada, é muito importante, eu não sei se vocês sabem disso, olha para mim aqui, o Gran Cursos Online está concorrendo para ganhar o sexto prêmio do Reclame Aqui. Ou seja, tem uma votação e tem 5 vezes que nós ganhamos aqui. Porque prepara muito, prepara muito. Olha lá, o Eduardo está falando ali comigo, ó. O Eduardo Lima Kaloff. Professor, estou aprovado na PMDF, mas meu sonho é CBM. Eduardo, você foi nosso aluno? Você foi nosso aluno? Fala aí pra gente aí direitinho, até para que as pessoas possam me conhecer, né? Muitos de vocês não me conhecem, mas saiba, nós aprovamos mais de 130 alunos no concurso da PMDF. Tá no meu site, tá no meu Instagram, tá bom? Eu não deixo, toda vez que nós falamos que aprovamos,
está lá para comprovar os nome por nome, nome completo. E é interessante mostrar também alguns depoimentos que estão aonde? Lá no meu Instagram. Para você que não me conhece, eu estou há 20 anos e estou no mercado, porque transmito uma confiabilidade. Beleza? Toca de novo aí? Toca de novo aí? Então vamos lá, vamos para cima. Presta atenção. Então, hoje o lançamento, eu sou o professor Leandro Antunes, ó, eu sou o professor Leandro Antunes, e aqui está o meu Instagram. Lá tem todas essas informações. Além disso, olha para mim aqui, olha para mim aqui. Além de mexer com isso, não sei se todos sabem, eu sou oficial superior da Polícia Militar do Distrito Federal, o oficial mais novo de todos os tempos, né? Com 16 anos, entrei na Academia de Polícia Militar de Brasília, beleza? Vamos falar sobre isso aí, ó. A Camila tá perguntando assim, nível médio? Não, nível superior, tá bom? Nível superior. Exige categoria D de dado? Não, letra B, categoria B de bola, beleza? Só que essas questões você não precisa se preocupar agora, porque a apresentação da documentação vai ser quando, gente? Na matrícula. Veja que a matrícula dessa última turma ocorreu esse ano. Mas quando é que foi, professor, o concurso? 2016. Sério? Sério, chama muito. Chama muito. Eu vou mostrar para você aqui do concurso quantas pessoas foram chamadas em cada um dos concursos anteriores. Toca aí, toca lá. Beleza. Então, vamos para cima, presta atenção. Eu sempre falo que tem várias pessoas aí, ó, ó, categoria D só para o concurso G2 e G3. O Rodolfo vai me acompanhando aí, vai me passando. É muito importante passar para vocês que um acompanhamento, olha para mim aqui, eu sempre digo isso. Os alunos começam a estudar comigo, eu falo, ó, você está numa fila, sejam amigos, sejam alunos que estão estudando regularmente aqui no Gran Curso, eu falo que a aprovação vai chegar a sua hora, é só não desistir, e você entra numa fila. Só que quando você para, você volta para o início. Só que com o acompanhamento de estudos é o quê? É você furar a fila e entrar lá na frente, Toca lá, vai! Tem limite, 18 a 28 anos, tá bom, Cleomar? Qual a quantidade de vagas? Vou falar tudão, calma, calma, vocês estão tão atarefadíssimos, calma, calma, vamos para cima. Presta atenção, quando que tudo começou em relação aos acompanhamentos de estudos? Olha para mim aqui, é muito importante falar isso para você não adquirir gato por lebre, tá bom? Tem muita pessoa que fala que é, e no final das contas te passa uma coisa que não é. Vende algo, vende gato por lebre, e aí é ruim, você vai pagar. E aí, por que eu te falo isso? Eu, como falei para vocês, eu ministro aula há 20 anos para concurso público, na questão de direito. E aí, olha só o ponto, olha o ponto que eu queria falar com vocês. Há 10 anos atrás, eu vi algumas pessoas, eu sou professor de curso presencial, várias pessoas que participavam das minhas aulas faziam perguntas interessantes e não passavam. Vejam que teve vez que eu dei aula em todos os cursos presenciais no Distrito Federal naquela época e toda hora, ó, toda hora tinha essa situação. E olha o que aconteceu, não passava. Eu falei, eu posso te ajudar a estudar? E aí eu parei durante 6 meses de ministrar aula e fui estudar sobre como e o que ajudar os alunos a estudar. Depois disso, nós montamos um método e depois desse método montado, o que, que nós fizemos? Nós começamos a aplicá-lo. E de lá para cá, nós já aprovamos mais de 10 mil policiais, seja no Distrito Federal, seja fora dele. Então, tem 10 anos que a gente faz esses acompanhamentos de estudos. E é interessante porque eu falo que aquele que acompanha estudos é igual piloto de avião. Quanto mais horas de voo, melhor. O Eduardo está falando aqui, esse edital vem esse ano, tenho 18 anos e faço 29, dia 30 de dezembro. Responderam a pergunta anterior, sou aluno do GRAM, mas vi o sucesso dos seus alunos na mentoria, por isso estou aqui. Pô, Eduardo, que legal. Já falo para você, o deputado Roosevelt falou que sai esse ano. E eu penso
que é isso, eu penso que você deveria acreditar. Você tem 28 anos, né? Você está falando que tem 18, sua fotinha aí não fala que você tem 28, 18 não. Ah, você arrumou ali, porque sua carcaça é um pouco piorada. Mas bora lá, bora para frente, toca para lá, vai. Então, aí, você, diante disso, eu quero falar um pouquinho sobre o último concurso do Bombeiro DF. Presta atenção aqui, o concurso aconteceu em 2016, banca IDECAM. Hoje ela está até melhor, mas olha para mim aqui, está até melhor, mas antes, em 2016, ninguém conhecia essa banca. Hoje ela fez Polícia Militar de Ceará, fez Polícia Militar de Mato Grosso do Sul, está indo bem. E aí você vai ver o seguinte, em 2016 e hoje, 2023, ainda tem turma desse concurso sendo chamada. Tem pessoas desse concurso sendo chamadas. Então, por quê? Porque chama muito. Agora toca lá, vai. Não teve diferenciação de sexo, né? Aquela questão de 10% para a mulher, não teve essa situação. Olha lá, foram ofertadas 448 vagas para soldados e, naquela ocasião, segundo o edital, era para ingresso em 2 anos. Claro que nós sabemos que nós tivemos pandemia, tivemos outras coisas mais. Foram convocados para as fases seguintes, e aí é importante, convocado para as fases seguintes. Olha para mim aqui, uma coisa é ser convocado para ir fazer e depois é chamado e depois toma posse ou não, tá bom? Convocado para as demais fases, porque nós sabemos que num concurso de bombeiro também tem 5 fases, médico, físico, psicotécnico, investigação social. Da prova objetiva, da prova de conhecimento intelectual para outra, olha a quantidade de pessoas que foram convocados para ir as demais etapas. Olha lá, ó. Eram 448 e foram convocados 3.136 candidatos. Vejam, você vai ver aqui, ó, se colocar aqui 10 vezes, olha aqui, você vai ver então que foi o quê? Umas 7 vezes mais, podemos colocar aqui. Olha a quantidade. Nós sabemos, eu não sei se vocês têm ciência disso, que deu mais de 30 mil candidatos naquela oportunidade e a concorrência por vaga foram 69,08 para cada vaga. Olha para mim aqui, eu não tenho dúvida que vai ser muito mais concorrido. PMGO deu 50 mil. Eu penso que esse aqui deva dar uns 50 mil, o próximo concurso. Sério, professor? Sério, 50 mil. Até porque é uma baita de uma corporação de elite, são os bombeiros do Distrito Federal. Toca aí, toca lá. E aí você vai ver, ó, aí você vai ver assim, como é que foi a prova desse último concurso para eu saber, para eu me preparar psicologicamente. Primeiro, foram questões, 80 questões múltipla escolha com 4 alternativas. Ah, professor, mas geralmente são 5. São 5. Mas dessa vez foram o quê? 4 alternativas. Não adiantava nada, você ficava na dúvida entre 2. Não é verdade? É igual 5, você fica na dúvida entre 2. Continuando, você vai ver que essas 80 questões, nós tivemos o quê? Foi válido 100 pontos. Sendo que as questões de emergência pré-hospitalar foi peso 2. Foi peso 2. Quais foram as matérias que foram cobradas, professor? Foram cobradas português, matemática, química, física, biologia, informática e agenda ambiental. E conhecimento específico, legislação do CBMDF e emergência pré-hospitalar. Essas foram as disciplinas. Olha para mim aqui, muito importante mencionar para vocês. A idade é de 18 a 28, tá bom? Não pode ter 29 anos na data da inscrição. Já falando a Francine, já falando Suzane Neves. É muito importante mencionar para vocês que os concursos da PMDF, os outros concursos, dificilmente tem alteração dessas disciplinas.
E nós sempre temos que ter como referência, enquanto não sai o edital, o quê? As disciplinas e os assuntos, o quê? Do concurso anterior. Essas que nós vamos focar no pré-edital. Toca! A nota de corte eram 100 pontos. 100 pontos. Para você ficar entre o número de vagas, que nós sabemos que foram, ó, foram 448 vagas, você tinha que tirar 70 pontos. Mas para seguir adiante nas outras etapas, até que não foi tão grande. 58. Toca para mim aqui. Então, você vai ver que vai ser concorrido, mas física, química, matemática, biologia pode fazer a diferença e por isso que quem estuda antes vai melhor. Vou tocando. Presta atenção aqui. Nós sabemos a remuneração aqui, eu deixei até aqui. Eu queria aí, Rodolfo, me fala aqui, ó, me fala aí agora, nesse exato momento, quanto que um soldado segunda classe ganha atualmente e quanto que ele vai ganhar o segundo e o primeira classe após o dia primeiro. Por que após o dia primeiro? Não sei se vocês sabem, agora, neste exato momento, está sendo votado no plenário da Câmara dos Deputados o nosso aumento. Nós tivemos 9% a partir de agosto e mais 9% quando? No 1º de janeiro de 2024. Rodolfo, me fala aí para saber qual é esse valor que tem muita gente que está querendo saber. Além disso, qual curso superior? Qualquer curso superior, Helda. E além disso, eu quero falar com vocês a respeito de uma situação que pode ajudar vocês para sanar as dúvidas de quantas pessoas foram convocadas, beleza? Quero falar sobre isso com vocês. Eu peguei aqui, e aí é muito importante vocês mencionar. Olha lá, ó. Se fui soldado, não me lembro, professor. Não, mas você sabe mais ou menos quanto você está ganhando, cacete. Me fala aí, então, o soldado você deve saber. Porque o Rodolfo é interessante, né? Rodolfo vai estar com a gente na mentoria e ele passou para combatente, motomecanização e a outra, né? São os três concursos que tiveram. Ele passou nos três, ficou no motomecanização, hoje ele já é primeiro sargento com CAEP. Foi o 01 do CAEP e vai estar nos ajudando aqui. Agora deixa eu passar para vocês aqui em primeira mão, muito importante vocês saberem, ó. Oficial eram 115 vagas, enquanto o Rodolfo fala 18 a 28 anos, Francine. Aí vamos lá, ó, eram 115 vagas, ó, até o 319 chamou. Aí vamos embora, ó. Para soldado operacional, eram 448 vagas, chamou 2020, último classificado convocado. Aí vamos embora, ó, o condutor, né, soldado condutor, eram 112, foram chamados, cacete, olha lá, 590. Olha aqui, ó, eu acho que foi 4 vezes mais, 5 vezes mais, olha lá. E o... Manutenção, ó, eram 55 vagas, ó, foi chamado até o 183. Olha só o tanto de vaga que chamam. Vamos lá, vamos estabelecer aqui, olha para mim aqui. Gente, chama muito, então a gente não pode perder essa oportunidade. Você não pode perder a oportunidade de estar dentro do quê? De estar dentro para o melhor corpo de bombeiro militar do Brasil. Campeões mundiais de bombeiro tem aqui. Então você não pode perder essa oportunidade. Beleza? Vou falar agora, José. Calma. Eu estou falando também do concurso. Calma aí. Suzane, 18 a 28. Vamos continuando. Toca aí. E aí, quero falar sobre as informações. Essas informações são muito importantes para você. Por quê? Porque olha só, no dia 18 de abril do ano passado, a portaria 132 foi publicada no Diário Oficial, portaria do secretário de Economia, que autorizou o concurso de bombeiro para 23 vagas para combatente, 10 vagas para oficial médico, 3 vagas para oficial dentista,
10 para oficiais complementares e 310 para praça, soldado. 310 vagas. E aí, todo mundo sempre falando, ah, vai sair, eu sempre falo essa situação. Quando começam a falar do concurso, é que efetivamente vai sair. Se não, fica aquela coisa morna, vai por mim. Eu não acredito. Só que, olha só, olha para a tela aí, ó. Dia 12 de setembro, mês passado, o deputado estadual Roosevelt, que é oriundo do Corpo de Bombeiro Militar do Distrito Federal, o que que ele fez? Ele fez o quê? Ele anunciou, ele disse que iria ser realizado o novo concurso e seria ainda este ano. Olha para mim, falou que ia ser até o final do ano, ia ter o edital. Diante disso, vos conclamo se quem quer fazer esse concurso, é importante realizá-lo e começar a estudar para ele o mais rápido possível. Porque nós sabemos que depois, atentos, depois que vai pro pós-edital, fica uma loucura. A Beatriz está falando, qual a chance deles chamarem muito mais do que o anunciado do edital novamente? Chance gigantesca. Os bombeiros necessitam de completar o seu efetivo. Tanto o PMDF como o Bombeiro DF, muita gente foi embora, completou o tempo e foi embora, com medo das reformas da Previdência da vida. Então, ó, Beatriz, foca nos estudos e depois você vai ver que você vai ser chamado. Veja, qual o concurso que eu faço o concurso em 2016 e só em 2023 eu vou ser chamado? Tem gente que já até esqueceu e foi chamado. Então, ó, se liga nisso, fica ligado no ponto. Ele até falou, ó, o edital, olha lá, ó, o edital deve ser publicado até o final do ano de 2023. Estamos até tentando, toca para mim aqui, de fazer uma live junto com ele aqui nos estúdios do GRAM, para conversar um pouquinho com a gente a respeito disso. Quem sabe ele vai topar, e se ele topar, ele vem aqui para falar com a gente. É muito importante, é 18 a 28 anos para oficial combatente. O oficial, o 35 anos, é para oficial médico, para o oficial dentista ou para o oficial do quadro complementar. Por isso que é 35 anos, ou seja, requer uma formação superior específica. Medicina, odonto, direito, etc. Agora, se não é assim, combatente, 18 a 28 anos, seja soldado, seja oficial. Beleza? Continuando. E aí, o que eu falo sempre para os alunos? Vejam, para que a gente possa ser aprovado, a gente tem que estudar uma situação, eu falo sempre, a gente tem que ter um estudo teórico. Nós temos que saber como esse estudo teórico é aplicado na prática e, além disso, eu tenho que fazer revisão daquilo que eu estudei. Caso contrário, o que eu estudei, eu posso fazer o quê? Eu posso esquecer. E, com todo respeito, a pior coisa do mundo é a gente esquecer. Concordam comigo? Olha para mim aqui. A pior coisa do mundo é você fazer uma prova e falar, cara, já estudei isso, mas não sei se é verdadeiro ou se é falso. Para não evitar isso, atentos, ó, a gente faz e a gente fala que é aqui, ó, teoria, exercícios e revisões. É desse jeito que a gente faz. E aí, por que você deve fazer um acompanhamento individual? Olha lá, ó, você deve saber o que estudar, você deve saber como você vai estudar e como você vai revisar. É por isso que você entra com a gente, fazendo esse acompanhamento individual, você vai saber responder essas três perguntas que vão te levar à aprovação. Vamos falar o que contém. O que contém a Cassíria. Como vai funcionar esse acompanhamento de estudos, essa mentoria? Olha lá, toca lá. Primeiramente, é muito importante passar para vocês... Ó a Naila aí, ó. Naila passou com a gente. Olha lá, ó, vale muito. Que legal, Naila. Que legal que você está aí. Olha lá.
todo material, seja o material teórico, seja o Gran Questões, já está incluso na mentoria. Olha para mim, padrão Gran Cursos. Eu entrei recentemente em um curso. Em um grupo, e conversando com os alunos, eles me deram algumas sugestões, e essas sugestões nós já colocamos com a coordenação deu ok, e vários desses professores que eles apontaram, principalmente das questões exatas, a gente já vai chamar eles também para esse curso para ficar ainda mais completo. Então, teoria e exercícios do nível qualidade Gran Curso Online, que já está incluso. Toca mais. Você vai ter seis cronogramas individuais e personalizados de estudo. Eu não sei se você trabalha de manhã, de tarde, só vai estudar à noite. Talvez você só está para estudar atualmente. Você só estuda à tarde, ou então você está numa escala. Entendeu? Aí vamos embora, presta atenção aí. Aí nisso daí você vai ter seis simulados exclusivos, seis boletins de desempenho de simulados para a gente saber, seis redações corrigidas e, além disso, você vai ter reuniões coletivas periódicas pelo aplicativo Zoom após as 22h30 comigo e com o Rodolfo. Todos os dias que você estudar, você tem que mandar o que você estudou pra gente. Quando tiver um simulado, nós vamos fazer rankings e, ó, atentos a isso. Além disso, nós sabemos que você tem acesso ao Gran Questões. Só que uma das grandes dificuldades, olha só, uma das grandes dificuldades são as pessoas, o quê? Saber filtrar. A gente já vai fazer o link do filtro para você, para te ajudar na hora de você fazer questões, beleza? Agora coloca aí, ó, eu deixei para cá essa e essa aqui, que são para mim o diferencial. A Naila e o Lucas, que estão aí, eles fizeram comigo o acompanhamento do concurso de soldado da Polícia Militar do Distrito Federal e não tinha isso. E aí eu quero até ver se eles estiverem ainda online, eu queria saber até da opinião deles. Que a gente vai fazer agora? Primeiro, todo mês na qual você vai estudar uma matéria e depois no final do mês você vai ter que fazer um simulado, você vai receber questões inéditas desses assuntos que você tem que estudar. Para quê? Olha lá, olha lá, vai, ó. Seis listas de exercícios inéditos de quê? Matemática, física, química, legislação do bombeiro e emergência pré-hospitalar. Dessas matérias aqui, que os alunos têm mais dificuldade. Seis listas de exercício. Além disso, olha só, você tem o quê? Vai ter o acompanhamento não somente comigo, mas com o Rodolfo, que foi aprovado no concurso para os três quadros: combatente, condutor e motomecanização. O que eles vão fazer acerca disso? Atentos, atentos, olha para mim. O que eles vão fazer? O que ele vai fazer? Ele vai entrar em contato com de 3 a 5 pessoas diariamente para saber como você entrar, porque você tem que mandar o relatório todo dia. E ele vai perguntar se você está tendo dificuldade e você vai ter um contato aproximado com ele. Além disso, atentos, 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 atentos. É muito importante você ver que, além disso, tem essas seis listas para ajudar você. Os assuntos a serem estudados no mês são esses, essas seis listas automáticas, na qual o Rodolfo vai fazer vídeos de resolução dessas questões diariamente para você ir sabendo como faz. É muito importante falar, Beatriz, a respeito disso. David, consegue. Você estudando para praça, automaticamente vai estar estudando para oficial. A Beatriz está falando assim, ó, muito foi falado que o conteúdo do GRAM estava muito extenso e não era específico para o concurso. Foram regravadas as aulas e atualizadas? Beatriz, vamos lá. Vários professores já estão gravando e outros vão gravar aulas resumos para não ficar tão grande. A título de conhecimento, o professor Yuri vai gravar.
a questão de emergência pré-hospitalar, vocês já viram. O professor Daniel vai gravar física a partir do mês de novembro. Então, e tem outros professores que vão gravar aulas resumos. Para quê? Para ajudar você a não ter esse conteúdo tão extenso assim e específico para o concurso de bombeiro. Nós já lançamos um novo curso, vai ter algumas aulas que ainda também estão sendo o quê? Gravadas. No momento que há 2 semanas nós conversamos no grupo, o que que eu fiz? Eu entrei em contato com a coordenação para que a gente fizesse o melhor curso para vocês. Daquelas indicações, nós pegamos vários para quê? Para ajudar. Professor Daniel mesmo, se não falar uma hora, major do Corpo de Bombeiro, está fazendo o CAO e eu liguei para ele pessoalmente e ele se prontificou, em novembro eu gravo. Vai gravar para a gente. Professor Yuri já está gravando. Professor Guga gravou para a gente em 2016 e vai gravar para a gente agora também. Aulas resumos, tá bom? A título de conhecimento. A Cássio ou Ulisses também vai gravar química para a gente. Tá bom? Fiquem tranquilos, isso daí é o que a gente coloca e a gente tem um contato muito bom na coordenação, tanto é que a gente tentou fazer isso. Paulo está perguntando, será que vem direito penal militar e processo penal militar? Não sei, mas se vier, a gente está pronto aqui para ajudar os nossos alunos. Então, olha só para o quadro, toca aqui. Vocês viram lá o que que contém? Qual será o meu investimento, professor? E aí eu digo para você, olha para mim aqui. Esse valor somente vai ser para essa turma. Tá muito barato. Você vai ver que eu faço acompanhamento de estudos para a Polícia Penal de Goiás, agente custódia, CFO e para a Polícia Militar do Pará, que saiu o concurso há 3 semanas atrás. Gente, olha só o investimento. Isso não tem. Olha lá, olha lá. E aí eu deixei aqui, ó, apenas para a primeira turma. Não vai ser mais neste preço. Vai ter gente que, ó, é muito importante. Para aqueles que já foram meus alunos, que passaram para o concurso da PMDF, mas quer fazer o concurso do CBNDF, você vai ver aqueles alunos que eu acompanhei já em alguma oportunidade, vai ser o quê? O valor de 1.600. Agora, olha lá. Aqueles que são assinantes ilimitados, vai ter 1.800. E aqueles que não são assinantes limitados, R$ 2.000. Esse valor aqui, atentos, pode ser dividido no cartão de crédito em até 12 vezes sem juros. E, além disso, se você quiser um pagamento de recorrência para não atrapalhar o seu limite no cartão de crédito, a gente divide em até 6 vezes. E prestem atenção aqui. Tá vendo esse número aí? Tá vendo esse número aí? Coloca aí. Esse número aqui é o número que quem tiver interesse deve entrar em contato agora, porque nós estamos com a equipe de consultores de venda do Gran Cursos de plantão. Para quê? Para que a gente acabe as 20 e poucas vagas que ainda restam. O restante, como eu falava no início, já foram vendidos antes desse lançamento. Beleza? Tranquilos? Por quê, professor? Porque a gente estava nesse grupo e aí eu acabei lançando. E é bom que eu consegui, atento só, eu consegui deixar nesse valor aí. Consegui deixar nesse valor aí que foi uma luta para eu conseguir, com a minha coordenadora dos consultores de venda, conseguir deixar esse valor. É, tá lá, olha lá, ó, olha ali na tela lá, ó, tá lá assim, ó, Márcia Santos Fernandes, está falando assim, ó, nossa equipe de consultores do Gran Exp está à disposição, basta você clicar para você entrar em contato direto com elas, ou então, ó, olha para cá, entrar no WhatsApp nesse número aqui. Tá bom, gente? Tranquilos? Eu quero saber se você tem dúvida para que a gente possa sanar. Olha lá, ó, paguei um pacote do curso do CBMDF há uns 3 meses atrás do Gran. Mentoria, tenho que pagar tudo de novo? Acla, entre em contato com a Márcia que ela vai conseguir um desconto para você acerca disso, beleza? Lembrando que você já tem. Ô, Rodolfo, você não me falou
quanto que está ganhando um soldado? A Gabriela está querendo saber. Fala para mim aí, se vira nos 30 aí, quanto que um soldado do Corpo de Bombeiro está ganhando? Para quem trabalha o dia todo, é indicado sair do emprego após o lançamento do edital? Beatriz, depende. Olha lá, ó, líquido esse valor? 5.700 líquido. E aí, quanto que é o voluntário? É R$ 400. Geralmente, quantos voluntários um soldado tira? Beatriz, eu depende da quantidade de estudos que você vai ter diariamente, ainda que você estuda, tá? Ainda que você trabalhe. Eu sugiro cada um de vocês já ajustarem rotinas para que possam estudar de 3 a 4 horas diariamente. Antes do pré-edital, antes do edital ser publicado, às vezes, dependendo da quantidade de horas, eu falo até para o aluno não estudar no domingo. Mas depois sai o edital, ninguém é de ninguém. Beleza, Beatriz? A gente vai analisando, vai conversando com você individualmente. Quem mais? Ó, 5.700 líquido, hein? Líquido. Tá bom, Gabriela? Espero que tenha sanado a sua dúvida. Quem mais? Quero saber mais, se você tem mais dúvidas acerca disso. É muito importante sanarmos tudo agora para que você não compre, lebre por coelho, tá bom? Até porque eu sou um cara muito tranquilo e passo para você toda a informação necessária para te ajudar. Beleza, beleza? Olha lá, hein? Olha lá. O que mais? Quero saber de você. Quero saber se você tem dúvidas acerca disso. Senão a gente encerra aqui e sejam todos os... sejam bem-vindos aquelas pessoas, o quê? Que conseguirem o quê? Conseguirem ser o quê? Ser contemplados nas vagas que a gente ainda tem. Boa noite, professor. Boa noite, Laírton. Seja bem-vindos. Obrigada, ó. Gabriela recebeu aí. Então tá, se não temos dúvidas, porque as dúvidas também podem ser sanadas pelos nossos consultores de venda, eles já estão acostumados a vender os produtos que nós aqui fazemos, que nós lideramos a mentoria, eu quero passar para você um recado. Olha para mim, ó. O Rodolfo foi aprovado em quais cargos? Pedro, ele foi aprovado soldado combatente, soldado condutor e soldado mecanização. Hoje ele é primeiro sargento de motomecanização, com o CAEP sendo o primeiro colocado, e entrou na primeira turma do curso de formação do concurso de 2016. Ele já é primeiro sargento. Olha só. Quais são as disciplinas? O Isaac está perguntando. Tem que ir lá atrás para você ver, beleza? Tem que ir lá atrás para ver. Quem tem assinatura de acesso total à plataforma não tem acesso a esse concurso? Acesso a esse curso do concurso, sim. Não tem acesso ao quê? A mentoria, que você tem que pagar mais. Isaac, coloca lá o cursor e você vai ver as matérias lá. Física, Química, Biologia, Matemática, Português, Emergência Pré-Hospitalar e tudo mais. Boa noite. No GRAM tem o último edital completo? Tem. Só coloca lá no Google assim, concurso CBM DF 2016. Tá bom? Beleza? Tranquilo? Fechado? Fechado? Ó, Márcia tá colocando aí, estamos aguardando o quê? Estamos aguardando o contato de vocês. Beleza? Beleza? O Ninja tá perguntando assim, ele não consegue ver minhas mensagens? Quem? Quem não consegue? Quem não consegue? Fala aí pra mim. O Rodolfo tá falando que ele não é primeiro, ele é segundo, mas já tem vaga para primeiro sargento. Beleza. Quem mais? Quero saber dúvidas suas aí. Quem mais? Feito essas considerações, acho que não tem ninguém com dúvida, eu quero passar um recado muito importante agora para vocês. Lidiane, o que a gente fala? O que eu falo? Você estudando para o concurso de soldado, você vai o quê? Atentos. Você estudando para o concurso de soldado, automaticamente vai estar estudando para o oficial e saindo o edital. Atentos, se sair o edital nesse período da mentoria, a gente ajuda você,
ajuda você nesse sentido e aí te prepara também para o oficial. É muito importante mencionar, porque o concurso do bombeiro é muito específico, né? Não dá para você fazer outros concursos, porque são poucos concursos, cai física, química, biologia, matemática, legislação do bombeiro, emergência pré-hospitalar. Mas você tem condição de fazer o de soldado combatente, o de soldado motomecanização, soldado condutor e de oficial. Você tem 4 oportunidades para passar. Quantas vagas estimado? Volta lá atrás que você vai ver isso aí. Volta lá no cursor que você vai ver, Isaac. Feitas essas considerações, toca para mim aí. Vejam isso que eu quero falar para vocês. Eu jamais vou dizer para vocês que nesse período de estudos que vocês estarão conosco na mentoria vai ser fácil. Mas eu vou dizer um negócio para vocês. Vai dar certo, vai valer a pena. Por isso que eu falo, agora é a hora de você focar nos estudos. Beleza? Vai ter 80-20? Claro que vai ter 80-20. Bora nessa? Esse é o questionamento que eu faço. Qualquer dúvida, não esqueçam de entrar em contato, ó, nesse número aqui. E qualquer coisa, eu também estou no @ Leandro Antunes com 2T2S. Beleza? Tranquilo? Lidiane, só que aí você tem que ver o seguinte, só vai ser 35 para cursos específicos, concurso com titulação específica. Teve redação no último? Não, mas nós vamos colocar porque você também vai aproveitar e vai treinar a redação. Vai que caia, se cair, assa, o que vier a gente traz. Fechou? Gente, um grande abraço a todos, fiquem com Deus, quem quer vai lá e resolve, quem quer dá um jeito, quem não quer arruma desculpa. Um abraço a todos, fica com Deus, fui!